birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. Me. 3.2, o Nak preocupado com as costas. Enquanto vai descendo o pessoal do G3X, já tem os três jogadores para esse bombe. Enquanto o DCT já levou o Michel, mas o Nak levou um, levou dois, e o terceiro é um contra um. Nak contra a Maeda, será? Será que o Nakano consegue esse X3 para garantir o 15º na cage? Vai contra a vida. E da bola! Que round do Nak! Arrepiei agora, viu? Ele deu a cara piscado pro Henrique, agora só o Nakano. Pressão, vai, que da Cage, e o peito pro meio. Já levou o Lucas, olha o chute. Eita, pau do Nak. Acaba com o round perfeito, Nakano.